Loving can hurt. Loving can hurt sometimes. But it's the only thing that I know. When it gets hard, you know it can get hard sometimes. It is the only thing that makes us feel alive. We keep this love in a photograph. We made these memories for ourselves. Where our eyes are never closing, hearts are never broken, and time's forever frozen still. So you can keep me inside the pocket of your ripped jeans, holding me closer till our eyes meet. You won't ever be alone. Loving can heal. Loving can mend your soul. And it's the only thing that I know. No, I swear it will get easier. Remember that with every piece of you. And it's the only us when we die. We keep this love in a photograph. We made these memories for ourselves. Where our eyes are never closing, hearts were never broken, time's forever frozen still. So you can keep me inside the pocket of your ripped. Just hold me, I won't ever
onde celebramos a Eucaristia com frequência nesta paróquia, para que, unindo-se em matrimônio diante do vosso altar, sejam confirmados na caridade. Por Cristo nosso Senhor. Já vos sendo consagrado pelo batismo, vai enriquecer e fortalecermos agora com o sacramento do matrimônio, para que sejais fiéis um ao outro por toda a vida e possais assumir todos os deveres do matrimônio. Agora a gente estabelece um diálogo, a vida feita de diálogo, também na igreja, também nesse momento celebrativo. Vinícius e Débora, viestes aqui para unir-vos em matrimônio. Por isso eu vos pergunto, perante a igreja, é de livre e espontânea vontade que o fazeis? Abraçando o matrimônio, ides prometer amor e fidelidade um ao outro. É por toda a vida que o prometeis? Estais dispostos a receber com amor os filhos que Deus vos confiar, educando-os na lei de Cristo e da Igreja? Gente, esse momento é de especial importância. Dentro do sacramento do matrimônio, dentro da celebração, é o momento mais importante. Não tem casamento sem ele. Livremente, por amor, os dois se recebem. Não é o padre, em qualquer momento, que faz o casamento. É um noivo e a noiva. O homem e a mulher, que celebram o seu amor diante de Deus. A gente apenas presencia, ratifica e abençoa, né? Mas são eles que realizam. Então, eles vão fazer isso agora um diante do outro, um diante do outro, demonstrado.
Débora, recebe essa aliança em sinal do meu amor. Irmãos e irmãs em Cristo, lembrando a graça especial que Deus quis abençoar. Que Deus quis abençoar e consagrar o amor desses nossos irmãos Vinícius e Débora, vamos confiá-los ao Senhor. Depois de cada prece, dizemos todos: Senhor, escutai a nossa prece. Para que estes nossos irmãos Vinícius e Débora, agora santamente unidos em matrimônio, possam gozar de saúde e paz, rezemos ao Senhor. Para que abençoe a sua união, como abençoou as bodas de Caná, rezemos ao Senhor. Para que Deus lhes dê o amor e a paz, e assim testemunhe em nome de cristãos, rezemos ao Senhor. Por todo o povo cristão, para que cresça sempre mais a santidade de vida, e por todos os que passam dificuldades, para que alcancem o auxílio da divina graça, rezemos ao Senhor. Por todos os casais aqui presentes, para que o Espírito Santo renove neles a graça deste sacramento, rezemos ao Senhor. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas rogemos a Deus que derrame suas bênçãos sobre Vinícius e Débora, que lhe ajude bondosamente com seu auxílio ao se enriquecer com o sacramento do matrimônio. Ó Deus Todo-Poderoso, vós criastes todas as coisas e desde o princípio ordenastes o universo. Criando o ser humano à vossa imagem, quisestes que a mulher fosse para o homem uma companheira inseparável, de modo a já não serem dois, mas uma só carne, ensinando-nos assim a nunca separar o que criastes na unidade. Volvei o vosso olhar de bondade sobre estes vossos filhos, que unidos pelo vínculo do matrimônio, esperam ser fortalecidos pela vossa bênção. Enviai sobre eles a graça do Espírito Santo, para que, impregnados da vossa caridade, permaneçam fiéis à aliança conjugal. O amor e a paz permaneçam no coração da vossa filha Débora, e ela busque o exemplo das santas mulheres
exaltadas com louvores nas Sagradas Escrituras. Nela confie o seu marido e saiba honrá-la com a devida estima, reconhecendo a companheira e coerdeira da vida divina, e amando-a com aquele amor com que Cristo amou a sua Igreja. Nós os pedimos, ó Pai, que estes vossos filhos permaneçam firmes na fé e amem os vossos mandamentos, que se conservem fiéis um ao outro, que sejam para todos um exemplo. Animados pela força do Evangelho, sejam entre todos verdadeiras testemunhas de Cristo. Sejam eles fecundos em filhos, pais de comprovada virtude, e possam ver os filhos de seus filhos. Enfim, após uma vida longa e feliz, alcancem o reino do céu e o convívio dos santos, por Cristo nosso Senhor. E a todos vós aqui reunidos, abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai e Filho e Espírito Santo. Testemunhas, é o que a igreja pede, né? Vão assinar, mandar para todo mundo assinar e ganhar espaço.